Madic Coifas Residenciais. São vários os modelos e é direto da fábrica. Com garantia de quanto tempo? 5 anos de garantia. São vários os modelos. Material de primeira que você vai encontrar nas Coifas Madic. Vamos dar um exemplo, Guilherme. M405, 5 parcelas de R$480 sem juros. Não é bonita? Lógico que é, vai ficar um show na sua cozinha. Quer combinar com a cor? Pronto, pode ser esmaltada. Esmaltada, M16, 5 parcelas de R$250 sem juros. De segunda a sábado, das 8 às 18, na rua Barrânia 314, próxima à estação Jabaquara do metrô. Para orçamento, telefone 5031-773. Madic Coifas Residenciais.